Cara telespectadora, caro telespectador, Previdência Hoje em 10 minutos, o programa de notícias previdenciárias de segunda a sexta, às 18 horas, aqui na Rede Previdência, o seu lugar. E nós temos três notícias muito interessantes. Primeiro, nós trazemos um caso em que trata do auxílio, aquele auxílio de 25% que é concedido na aposentadoria por invalidez para pessoas que precisam da ajuda de uma terceira pessoa para cuidar, né, desse aposentado. E existe a tese da advocacia que a aposentadoria por tempo de contribuição também motivaria, caso o aposentado precise da ajuda de terceiro, também motivaria este adicional. A segunda notícia é sobre uma decisão que garantiu auxílio reclusão para um dependente de um segurado que estava desempregado na hora da prisão, no momento da prisão. E a terceira notícia é que a Comissão de Seguridade aprovou acumulação de pensão por morte e aposentadoria com valor integral para as pessoas vítimas da Covid. Então, né, essas são as notícias que eu vou falar para você, que eu vou descrever para você agora. Você percebeu que essa semana, novamente, eu estou substituindo a brilhante doutora Karen Jobim, né, me esforçando para tentar substituir aquela pessoa insubstituível. Aproveitar e te pedir três coisas muito importantes para o nosso projeto. Se você apoia, se você torce pelo nosso projeto, curta e compartilhe este vídeo, se inscreva no nosso canal apertando o botãozinho vermelho e também o sininho, que ativa todos os lembretes, de forma que você, sempre que tiver novidades, sempre que a gente postar alguma coisa, você será avisado. Então, tá aí o convite. E a você que já faz isso, meu muito obrigado. O nosso muito obrigado. Vamos às notícias. TRF4, Tribunal Regional Federal da 4ª Região. A notícia, infelizmente, não é boa, né? O Tribunal Regional Federal da 4ª Região, ele teve o entendimento de que o acréscimo para beneficiários sem autonomia física, né, é exclusivo para aposentadoria por invalidez e não para aposentadoria por tempo de contribuição. Deixa eu explicar melhor. O aposentado por invalidez, ele já tem as limitações, tem os problemas que o impedem de trabalhar. Sendo que quando ele precisa, além de não poder trabalhar, ele precisa ter uma pessoa que lhe ajude em casa, nas tarefas domésticas, nas atividades, na locomoção, muitas vezes no banho, às vezes até para lavar um prato que a pessoa tem doenças que a pessoa não consegue, isso motiva um adicional de 25%, que permite que essa pessoa remunere um terceiro, né? Sendo que essa regra só existe para a aposentadoria por invalidez, não está na aposentadoria por tempo de contribuição. E a advocacia depende que, mesmo o aposentado por tempo de contribuição, quando se torna inválido, né, quando tem uma incapacidade, uma doença, e precisa de alguém na mesma condição do aposentado por invalidez, a advocacia defende que ele tem esse direito. É uma luta, é uma batalha que está acontecendo nos tribunais, e nesse momento nós temos a notícia ruim do TRF4. O desembargador João Batista Pinto Silveira, do TRF4, negou recurso de um senhor de 73 anos, morador do município de Encanto, no Rio Grande do Sul. Ele era aposentado por tempo de contribuição e solicitava o aumento do valor do benefício previdenciário, né? Ao negar o recurso, o desembargador ressaltou o seguinte: atribuindo o sentido normativo do artigo 45 da Lei 8.213, que dispõe sobre os planos de benefícios da Previdência Social pelo Supremo, impõe-se a reavaliação da questão para reconhecer que não há base legal para a extensão da grande invalidez a outros benefícios previdenciários ou assistenciais. Em razão disso, o direito material legado não alcança o segurado. Ou seja, ele diz assim: se não está na lei, não há direito. Eu acho uma decisão extremamente lamentável, tá? Porque o direito previdenciário não deve ser. Eu sei que existem alguns ramos do direito em que o princípio da legalidade é necessário e é preciso se ater
ao estrito texto da lei. Já o direito previdenciário, não, a função do direito previdenciário é proteger o cidadão, é garantir o bem-estar social, é garantir a proteção às pessoas desamparadas. E nesse caso, não é, o adicional é muito justo. Porque veja, todo aposentado, até porque normalmente as pessoas se aposentam pela idade, é natural, é um processo normal da vida que as pessoas envelheçam e adoeçam. E se envelhecem e adoecem, precisam, né, tanto o aposentado por tempo de contribuição quanto o aposentado por invalidez precisam frequentemente desse tipo de situação. Então eu defendo a analogia, nesse caso, eu defendo a isonomia também nesse caso. Lamento profundamente este julgamento. A próxima notícia é do TRF1, o Tribunal Regional Federal da Primeira Região. A primeira turma do TRF1 concluiu que a família de um cidadão que foi preso e na época estava desempregado, o cidadão, tem direito ao pagamento do auxílio reclusão pelo INSS. O entendimento foi julgado na apelação interposta pelo INSS, contra a sentença que determinou o pagamento do auxílio reclusão e das parcelas vencidas com correção monetária e juros de mora, né, nos termos do manual de cálculo da Justiça. A questão aí era a seguinte: a regra é que o limite para concessão do auxílio reclusão, né, é para quem ganha até R$ 1.089, né, isso em 2015. Bom, que foi a época da reclusão da pessoa. O que acontece? A última contribuição, ele estava desempregado. E aí, no que voltou, a última contribuição dele tinha sido 2.000, 2.000 e pouco, deixa eu ver aqui, R$ 2.210,65. Então, como era maior do que os 1.089, o INSS disse não tem direito. Sendo que a relatora disse não, ele tem direito. Ainda disse o seguinte: o Superior Tribunal de Justiça reafirmou a tese defendida no tema 896 dos recursos repetitivos. Que tese é essa? Para a concessão do auxílio reclusão, o critério de renda do segurado desempregado no momento de sua prisão é a ausência de renda e não a última contribuição. Porque se ele está desempregado, não faz sentido você pegar a remuneração que aconteceu noutra época, né, porque foi a última e aplicar, né? Realmente existe uma questão de bom senso nessa questão. E por fim, a nossa última notícia é que a Comissão de Seguridade Social e Família da Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei complementar 153, que trata sobre acumulação de pensão por morte e aposentadoria de forma integral, desde que um deles seja decorrente de coronavírus. Então, a autora é a deputada Soraya Manato, né? E o relator é Zacarias Calil. O relator é Zacarias Calil. Então, é uma regra diferenciada, porque se há acumulação, o que vai acontecer é que o valor será abatido, não será o valor integral. Mas aí, havendo o fator Covid, se esse projeto de lei for aprovado, essas pessoas não terão esse abatimento, essa perda do valor do benefício. Bom, convido você daqui a pouquinho, às 19 horas, nós teremos o Radar Rural com o brilhante, com o genial, com o competentíssimo André Vasconcelos. E amanhã, você que estuda regimes próprios, você que é servidor público, às 8 horas temos Sirlei Rechetello no RPPS de A a Z. Fique conosco, a Rede Previdência é o seu lugar.